De novo. Alfa. E 8. Beta. Rodado. Que é uma... Delta. Se tu quiser vir de 8 e... Epsilon. Zeta. Eila. Chuta. Esteja acordado mais. Ai, outra. Então você fica de 8 às... Kappa. Lambda. Meu, não. Já me falou que ela queria criar esse tempo. Você também que ela ainda não me deu o aplicativo nenhum. Oh my God. Pai. Começa na quinta e sexta já. Uou. Sigma. Tau. Y. Sexta visual para ela 29 também. Fai. 8, 8,5 pra cá. Cai. Psai. Gostei desse, hein? Você tava gravando, Terminou, senhor. Omega.